Fala, meus amigos e amigas, como é que vocês estão? Tudo legal? Tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é o Zica. Pessoal, estamos aqui de volta em Palworld. Construímos a nossa base. Teve dois vídeos aí, tive que cortar no meio os vídeos, ficou muito grande. E agora, pessoal, a gente está mais tranquilinho. As coisas estão funcionando muito bem aqui na base. Só vamos dar uma passadinha para mostrar para vocês. Madeira e pedra, tá? Eles vão coletar aqui. Esses dois malucos ficam muito na pedra. Eu queria que eles ficassem mais no minério. Tem como setar? Um pau vai pegar minério, outro pau vai pegar pedra. Porque às vezes eu venho aqui e quebro essa pedrinha aqui. Aí eles vão ficar só no mineral, entendeu? Os moedores está funcionando. Faz aqui mais um pouquinho aqui, ó. Vixe, muita coisa. Faz aí quarentinha. E o trigo, já fez mais trigo, faz mais trigo. O trigo a gente faz o pão, tá? E eles estão jogando tudo nesse baúzinho, pessoal. Toda a produção da base está vindo aqui. Depois eu pego isso daqui e guardo, tá? A lã, as fazendinhas. Opa, tem semente aqui. O que é isso aqui? Trigo. Aqui tá os ovinhos. Nossa, vários ovinhos. Bora abrir? Ovo negro imenso. Segura. O que vai vir, hein? Catriz. Nossa, não tenho esse pau ainda. É level 1, porque acabou de nascer. Esse carinha aqui, é esse verdinho, esse gordinho verdinho aqui. É um ferinha, meu. Ele andando é muito engraçado. Putz, ele anda todo. Gente boa demais. Vamos ver aqui, ó. Comum imenso. Grintale. Se alguém invade o território de Grintale, logo seus olhos sobre observadores começam a brilhar. E não é figura de linguagem. Também nós não temos. E ovo negro imenso. Mais um. O Tom, doidão da que minera aqui pra gente. Pô, maravilha. Mais paus diferentes. Vamos comer rapidinho. Beleza. Então aqui, pessoal, os ovinhos. Aqui é onde a gente vai reproduzir, tá? Coloquei algumas caminhas aqui. Acho que não vai interferir, não tem problema. Outro baúzinho. Isso aqui fica mais pra comida, tá? Por quê? Aqui tá as fornalhas, né, as forjas e a comida, beleza? Então é esse o rolê. Você vem aqui, ó. Vou cancelar a receita, vou fazer mais frutinhas aqui, ó. 140. Aqui já fez pães, beleza? Vamos fazer mais? Dá pra fazer mais 8, beleza? E aqui tá fazendo pão também. Coleta, cancela. Cancela aqui, já faz todos os pães aqui. E aqui não tem mais nada para fazer, porque a gente precisa sair para matar paus e coletar carne deles, tá? Lingotes e lingotes, maravilha. Tem esse esqueminha de refrigeração aqui na base. Tem que ter um pau aqui diferente para resfriar. Eles preferem esse ambiente que resfria. Eles são paus de fogo, mas tem que resfriar aqui o ambiente. Depois eu vou fazer uma casinha bonitinha com as forjas, tá? Mas por enquanto assim a base está bem legal. Daqui a pouco eles vão vir aqui e vão acender as tochas. Eles acendem as tochas sozinho, ó. Acendi uma. Pega aqui, acender. Daqui a pouco vem um pau aqui. Começa a acender todas as tochas. Muito bacana, muito bem feito. Coloquei os baúzinhos, tá? Eita! Ué, quebrou aqui meu ofurô? Não brinca não. Aqui, ó, águas termais térmicas. Não, foi aqui. Esse cara peguei também numa invasão. Ele é de fogo e trabalha. Então, meu, a base está redondinha, pessoal. Ó, eles vão dormir ali. Por que eu botei as caminhas aqui? Porque eles estavam dormindo tudo aqui, alguns, né? Esse daí é noturno, não dorme.
E não estavam indo naquele lugar de das caminhas aqui, ó. E aliás, também depois eu vou fazer um piso só para tudo, porque a base vai crescer demais, tá? Ó, tá acendendo. Alguém acendeu as tochas aqui, ó. Vamos dormir, porque hoje temos novidades. Vambora. Beleza, acordamos. Ontem à noite eu tava jogando, eu fiz a minha armadura de metal, tá? Então, meus amigos, vamos evoluir. Estamos no level 26, a gente já tem que construir algumas coisas. Por exemplo, aqui ó, o arpel, a gente vai liberar. Vou liberar o casulo de condensação de pau. Muito bom. Arpel mega. Ah, se eu soubesse, não teria usado aqui. Merda. Tá, tem outro saco. Tem um lampião. Olha que maneiro. Precisa de peça da civilização antiga. A gente tem que sair pra lutear. Eu não fiz isso porque tinha que gravar, tá? Mas beleza. A gente liberamos no último vídeo, lá no primeiro vídeo. Como é que chama aqui? A oficina de esfera não. A fábrica de armas. Como a gente liberou essa fábrica, eu vou liberar o mosquete, munição. E a pistola de sucata. Então, o que mais que a gente pode liberar aqui? Vamos ver. Chamariz. Quando colocado na base, aumenta a velocidade de trabalho. Oh, vou fazer esse chamariz também. Canteiro de flores. Quando colocado na base, aumenta a velocidade de trabalho de coleta dos paus da base. Bom também. Se é de beija-flor, a gente já não tem. Tá. Lâmpada fixa. Gerador elétrico. Besta fixa pra gente segurar os raios. Legal, legal. Vamos liberar esse geradorzinho. Órgão elétrico, não. Vai acabar meus órgãos. Então a gente precisa muito sair pra lutear. Esfera mega libera. Matar boss. Planador mega libera. Escudo mega eu já liberei. Beleza, vamos sair da era do arco, vamos entrar para a era das balas. Vamos vir aqui. Olha só. O arpeu, vamos fazer um. Chega aí, meus amigos, quem vai me ajudar aqui? Eu tô fazendo já pólvora, tô fazendo bastante prego. Eles estão trabalhando, ó, mais esfera mega. E esfera giga, o que que vai? Fragmento de palúdio, metal, madeira e pedra. Faz umas 20 aí. Não dá mais. Precisa de madeira, precisa de pedra. Tá. Então madeira. Tá pegando ali, tá tranquilo. As pedrinhas também estão pegando. E o metalzinho também. Certo. Chega aí, garotinho. Não fica pensando muito não. Esse aqui é meio louquinho. Ele fica andando muito da hora. Pensando na vida. Chega aqui, ó. Me ajuda aqui a fazer esse arpel. Não. Não rola, não. Meu Deus. Eu preciso upar a base. Porque você viu que ninguém tá trabalhando. Tem muita coisa para fazer. Eu preciso fazer. Construir fábrica de linha de esfera. E construir gerador elétrico. A fábrica de linha de esferas nós não liberamos ainda. Level 27, a gente tá level 26. E gerador elétrico. Então, já libera o gerador. A gente precisa upar de level. Tem que sair por aí matando, fazendo boss. Então é isso que a gente vai fazer, tá? Deixa o arpel fazendo aqui. Depois a gente pega ele, não tem problema. Então vamos sair para dar um rolê. Tem comidinha? Tem comidas. Vamos pegar mais um pouco aqui, ó. Tem alguma receita? Não precisa fazer seis aqui não. Pega 13 frutinhas, pega mais um pãozinho. E vambora. O que que eu tô levando comigo?
Ah, é, os ovinhos. Peraí. Esse cara aqui é novo. O que que você é? Ele é terra, né? Dando disparo de lama. Ele trabalha em dois aqui, ó. Ele tem dois na coleta. Belezinha, não tem problema. Põe ele lá no final. Nos novos. Tranquilinho. Eu quero colocar mais um trabalhador. Um Lispunk. Esse cara aqui já tem dois trabalhando, tá de boa. A gente precisa pegar mais 10, né? São 10 para dar o bônus. E essa Catriz é um boss, né? Tem a Catriz, um boss. Dois de trabalho, muito boa também, hein? Eu vou andar com ela porque eu quero upar ela. A gente anda com ela aqui na bag, a gente consegue, vai upando ela. Olha ela aqui, ó. Ela trabalha direitinho na base. Vai ser boa pra deixar na base, hein? Olha lá. Já vai trabalhar. Já vai fazer o arpel, olha lá. Ou parafuso. Nossa, ela faz muito rápido. Aí, garotinha, continua. Aí, nossa. Tem que deixar ela na base. Quer saber? Vem comigo, você vai upar. Depois você vai pra base. E temos também nossa minhoquinha azul. Olha lá. Você joga na base, ele já vai trabalhar. Então, além que o que você tem aqui de paus, né? Você pode também, o seu paus que você sai pra farmar por aí, te ajuda aqui também. Olha lá. Tá resfriando. Tá resfriando a geladeirinha aqui, ó. Ou isso daqui, ó, que eu coloquei. Então, dá um bem-estar aqui pra galera, entendeu? Inclusive, já fizeram isso daqui. Preciso fazer muito carvãozinho, hein? Vegetal. Vai mais 30 aí. Beleza. Pega o pau de volta. Põe os lingotinhos aqui. Já estamos com 131 lingotes. Muito bom. Tá rolando. Vamos deixar a base assim e vamos sair pro rolê. Vamos nessa. Esse cara aqui é 31. Não vou mexer com ele agora não, né? Vamos matar outros. Temos que matar outros bosses. Aqui, ó. Vamos lá matar a Catriz. Catriz. Vambora. Ô, com toucinho. Tô querendo ossinho. Toma. Essa montaria tá sendo muito boa por enquanto. Ó, aqui vem lã e vem carne, ó. Olha lá, carne de lambal, tá vendo? Então é bom a gente pegar. Além de ganhar o XPzinho, a gente pega carne, pega osso pra fazer receita. E pra fazer comida também na base, tá? Então, ó. Tem que sair para dar uma farmadinha. É uma das partes mais gostosas aí do jogo. É, ela tá ali na frente, tá? Vambora. Falando em comida, estamos com fome. Tem uma outra região que eu quero ir também, que tem uns paus diferentes. A gente precisa ir lá para começar a pegar loot diferente, paus melhores, paus mais fortes. Vamos só comer aqui, os pauzinhos. Direito, come. Alimenta você também. O resto tá tudo com a barriga cheia. Ela é um pau. Olha lá. Não lembro o nome disso aqui não. Vambora. Nightwing, vai ter que dar conta. Ela aí, ó. Catriz, level 23. Vambora. Garoto, errei. Mano, não vai bater em mim, não. Ai,
Errou. A bola roxa atrás de mim. Ô Nightwing, dá pra você acertar aí, ô magia? Porque meu arquinho aqui tá um lixo. Troca. Tem um de dano. Aí, congelou. Ei. Cara, muito bacana esse. Cada boss, cada pau tem um tipo de ataque, força, elemental. Ó, botou fogo nela, hein? Puta, ela pulou. Vem cá, garotinho. Tá bom. Feito a parte. Agora vai o grandão. Puta, bateu no pilar ali. Pulgou no pilar. Ela olhando pra ele. Ai, cacete. Sai daí, orelha. Vai, cara. Ele vai errar. Acertou. Tá, já pode parar aí. Nossa! Tá bom. Esfera mega. Me pegou fogo. Vamos, vamos, vamos. Não. Eu tenho 7. Tô com calor. Vai. Oh. E o pele valiosa. Ah, peça da civilização. Civilização antiga. Duas. Então, pessoal, é isso que a gente precisa fazer. Lembrei também. Pele valiosa. A gente precisa ir até o comerciante, que eu achei um comerciante muito da hora. A gente precisa ir lá. Vender vários paus que eu tenho, velho, antigo, que não serve pra nada. Sabe aqueles pauzinhos não serve pra nada? Vender um pouco de diamante que eu tenho também, peças valiosas. E comprar coisas pra base. Inclusive, vamos lá agora, pessoal. Vou pegar o teletransporte aqui. E vamos nessa. Vamos até a base. Quer ver? Vamos lá. Pô, chegou na base, cheio de loot. Nossa, que coisa. Vem aqui, ó. R. Aqui tem coisas verdinhas, tá? E munições. Vou fazer mais um baú. Aqui é coisas de madeira, pedra e metal, tá? Lã, chifre, pano, couro, ossos. Aqui são os elementos elétrico, fogo, alma pau média. Só que é na estátua que vai, olha lá. Oferece na estátua, tá bom. E glândulas de veneno. E aqui também é tudo que é azul, tá? Tô guardando pelas cores azuis também. Deixa eu botar na geladeira essas comidinhas. E vamos pegar tudo que eu tenho de valioso e vamos até o mercador, pessoal. Vambora. Sem enrolação. Tá pronto aqui? Não. Complicado, hein? Não é pra dormir não, rapaz. Levanta aí. Olha só. Pele valiosa. Tenho 17. Vísceras valiosas. Olha só que maneiro. Só que assim. Eu vou pegar um. Pega um. Por que, Zica? Pra deixar na base como stack. Né, venho aqui, aperto o R e já entra todos os itens. Então, eu vou fazer isso. Tá, eu preciso rapidinho tirar. Cara, vou tirar essa lã. Não sei se vou precisar de mais lã. Peguei esse elétrico aqui. Vai lá pra baixo, aqui, ó. Pei. E eu vou deixar ela pra trabalho. Level 17 já, ela tava level 9, hein. Só de ir até ali com a gente voltar. Olha lá.
Linda, linda, linda. Vai ser, ó, é um casalzinho de trampo aqui, esses dois, ó. Show de bola. E essa aqui faz esfera, faz remédio. Quer ver, ó? Deixa eu fazer um remedinho. Ela faz remédio também. Nossa, brava demais. Brava. Vamos lá vender os nossas coisas e comprar novos itens. É aqui, ó. Esse local que tem o mercador. Olha lá. Vem aqui, ó. Eu não vendi nada ainda, não comprei nada ainda. Vou fazer isso agora. Hoje temos itens muito bons à disposição. Vender. Selecione o que quer vender. Direita. Direita, direita, direita. 12.800. Vender. A gente tem 22 mil já. 35 mil. Comprar. Tiara de orelhas longas, chapéu da bruxa, 500 conto, chapéu do fazendeiro, gumes. Ah, vou comprar um chapéuzinho. Ele vende esfera, remédios, sementes de frutinha e de trigo. Eu vou comprar um pouco de semente, ó, 10 de cada. Não. De 20 de cada, de trigo também. Caro, né? Ah, ele tem os órgãos. Tem de gelo? Cadê o órgão de gelo? Ah, eu queria de gelo, cara. Ó, vem de chifre. Aqui tudo itemzinho bom, tá? Osso também é bom. Faz um monte de coisa na base. Beleza, tiozão. O cara tá bêbado aqui, ó. Conversar. Olá, minha primeira vez que vejo você por aqui. Você veio de muito longe. Deve querer uma cama depois de viajar tanto. É melhor descansar bem. Ué. Não quer ir lá pra base, não? Me ajudar? Tá cheio de trabalho lá pra todo mundo. E aqui, tem esse cara aqui também. Tem um bons paus. Vim vender, tá? Essas galinhas, botão direito, é. Vou vender todas. Calma. Todas minhas galinhas, todos os meus lamboy, lambau. Vou vender todos os gatinhos também que eu não uso mais. Pinguim também. Esse aqui, foguinho, eu vou manter por enquanto, tá? Que fogo é importante. Esse itemzinho, macaquinho, é muito da hora, mas também vai de berço. Essas de lã, vou ficar só com duas. Gatinho vai pro saco. Essas aqui também não preciso de mais tantas. Leva 16, mantém. Pinguinzinho vai. Então aqui você vai vender tudo que não te interessa mais. O boss deixa aí. 24 leva do elefantinho. Vou ficar só com um. 12, 7. 8, 8. Fica com uma também. Esses carinhas são muito bons também, mas fica só com um. Aqui vende. Os patinhos. Vende. Esse daqui não completei 10 ainda, tá? Então eu vou manter. Vende isso aqui, vende patinho. Vende uma dessa. Pode vender essas coisinhas feias aqui também. Coruja, o Hulkats vai de ralo também. Isso aqui deixa. Fica só com um, tá? Capite, vende uma. Lobinho, serve pra nada. Serve pra nada. Esses gatinhos também vai de berço. Esse daqui eu tô juntando pra pegar 10. Vou ficar só com alguns, tá? Só coisa aqui, leve 18. Isso daqui enche o saco na base, não faz nada. Preguiçoso, vagabundo. E aqui já são leve um pouquinho maior. Deixa aí, tá? Então, 17 mil. Peiba. 17.036. E é bom que já limpa aqui todos os daqui.
Maravilha. Ficou com um. Vai de rabo. Você eu não quero. Ó, o meu Nightwing tá custando 1.700. Pô, esse aqui custa um. Custa 140. Beleza, comprar. Não quero comprar essa, que eu já vi que tem ali. Eu vou lá pegar. Esse aqui, esse aqui, esse aqui. Então não vou comprar é nada. Beleza, tiozão? Valeu. Só que assim, tem um outro mercador que a gente vai lá agora, rapidinho. Vocês nem vão perceber. Bora. Ah, achei, achei, ó. Tem essa mina aqui, ó, bem aqui debaixo, tá? Quem quiser ver, achei. Tem um comerciante aqui. Ilegal. Vambora. Olha aqui, ó, leve 40. Se quiser tretar com ele, imagina. Tá, chega aí. Quando o assunto é pau, fazemos qualquer negócio. Beleza. Caça ilegal. É, passar muamba adiante. Comprar muamba. É, esse aqui, ó. Esse aqui é 15 mil. Arsect, será que vale a pena? Vou comprar, pessoal. Isso aqui eu já vi o Robinho perto. A gente vai sair para caçar ele, para pegar. Comprar. Pronto. E esse aqui? Dois de trabalho. Eu vou esperar. Não vou comprar também não. Tá bom. Beleza. É, puta, ele soltar. Tá, ele foi lá pra base. Só na base que eu vou conseguir pegar ele. Bom, meus amigos, saindo aqui dessa mina, desse vendedor, a gente vai vir pra essa região aqui, tá? Enfrentar esse cara, o Bush. Esse cara aqui também, leva 17, 23. A gente já tá 26, 29. E dá uma exploradinha nessa região. Vou pegar um TP e vamos até lá, beleza? Vou cortar pra vocês, pra não ficar maçante, tá bom? Consigo voar aqui, vambora. Ó, tem um teletransporte 141 aqui, ó. Tá vendo lá em cima? 141, a gente pega o TP e vai pra lá. Opa, tem ovinho. Pega o ovinho. Vou dar um porradão aqui. Ó, ele dá um tornado e arrebenta. Deu fibra e madeira. Essa aqui é uma igreja, eu já lutei ela, meus baúzinhos. Pega o pixel aí, vambora. É isso aí. Opa, minha senhora, tudo bom? Você eu não tenho ainda, hein? Vamos nessa? Ó, é igual o nosso. Não vai bater mais nela não, calma. Uma nova águia aquilo lá. Ai, calma, dona. Brocheri. Seu odor corporal muda bastante próximo à época de apagar a mão. Esse carinha aqui, ó. Nossa, Vanurin. Bora pegar. Tem dois? É uma nova montaria, hein? Aérea. Nossa, acaba de matar ele. Ai. Pegamos.
Ai, vou morrer. Vai, Nightwing. Me ajuda aí. A gente tá pegando. Para. Morreu. Rebentou, veio o ossinho. Caramba. Olha mais uma ali, ó. Arma de pau pequena. É, vamos enfrentar esse boss aqui na frente. Aquático. Tem um ovinho ali, ó. Vamos pegar esse ovinho. Cara, essa parte quando você sai pra desbravar, puta, é muito gostosinho. Tem muita coisa nova no jogo pra gente conhecer. Quero enfrentar esse acampamento também. E aí? E esse boss malucão aqui? Eita, Azubi. O que é bom contra a água? Fogo? Não, né? Terra? Notações. Elementos. É... eletricidade, lógico. Eu tenho um aqui, hein? Vambora. Errei feio. Você pode sair dessa água aqui e vir pro rasinho, por favor? Acerta a zica, meu Deus. Tomou um daninho já, hein? Vamos ver o elétrico. Aqui, ó. É 23. Nossa. Deixa o dano que o bichinho deu. Nossa, também. Quero ver os ataques. Eu tomo umas porradas. Olha lá. Deu. Nossa, vai arrebentar. Quero XP, vai. Arrebenta. Eu tô muito vesgo com essa besta. Parece uma besta com uma besta. Vem pra cá. Vai, bunda. Vai matar, né? Calma. Não ataca, não. Vai. Pam. E pegamos orbe de dragão valioso. Quando você captura, você ganha o XP, ganha tudo. E ganha o loot também. 3 peças de civilização. A gente conseguiu também. Nice. Vambora. Esse carinha aqui eu não tenho ainda. Pera aí. Recolhe, senão você vai matar. Eu tô ligado. Chance de captura. Eita. Ai. Cadê minha lança? O bicho é pequenininho, mas tem um poder, hein? Olha. Bora pra casa, ô Foquinha. Capeta. Olha lá, capturado pela primeira vez aqui em cima, você viu? Tá, vamos dar-lhe aqui nessa moça aqui bonita de novo. Que ali é um gatinho. Chega de briga. Você pega 10 do mesmo tipo, você ganha um bônus, tá? Não é o seu pet que vai ganhar bônus. Você vai ganhar um bônus pra você, XP. Vambora. Pegamos duas já. Pô, cara, leva o V. Cuidado, tem lança-chama. Filha da mãe. Bomba.
Nightwing. O cara aqui é forte. Nossa. Sai, tio. Olha a vaquinha ali, ó. Peguei a vaquinha. Aí, ó. Matamos, matamos. Olha lá a vaquinha. Ali tem vaquinha. Vou comprar vaquinha, o quê? Vaquinha é legal pra deixar na base, né? As plantações, na fazendinha, quer dizer. Pra dar leite. Faz assim, ó. Mata aquele lobinho lá, por favor. Eu vou abrir aqui, ó. Quem é você, minha queridinha, que está tancadinha aí, triste? Não tinha também, pela primeira vez. Rick Boni. Vou matar logo esse lobo aí, cara. Cuidado, é. Obrigado. Vamos pegar as vaquinhas agora. Pegamos couro. Chega aí, vaquinha, vaquinha. Vaquinha fraquinha. Eita porra. É, calma aqui. É. Não veio, né? Não veio. Ah, eu tive que te matar. A treta ali, ó, a treta, a treta. Pô, vem logo, vaquinha. Pelo amor de Deus, vambora. Esfera mega ainda pra vocês. Bora. Cara, ó, o mamute tretando ali com outro mamute. Tá brincando. Nossa, pera, pera, pera. Captura, captura, captura. Nossa, vou morrer. Aqui eu morri. Vem, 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 vem. Morreu. Ah, era pra me matar, pra me ganhar XP, tirar dinheiro. Vou pegar a Mega. A Mega da Mega, a amarelinha. Nossa, uma dessa aqui já era pra gente. Fica aí, fica aí, fica aí. Tranquilinho. Ai, o tornado. Sai, tornado. Vem, tio, vem, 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 vem. Bolzinho. Pegamos, hein? Mamons. Mamorest. Show. Carne colossal de Mamoreste. Dá pra fazer um churrascão, hein? Ih, já vai escurecer. Só nesse rolê à noite, olha quanta coisa a gente vai levar pra base. Achei enxofre, achei carvão mineral. E tem um monte de ovelhas, né? Aqui, eu só vou matar pra pegar carne. Mas eu tô muito pesado. Nossa, ela é fortinha até. Ah, não é tanto, não. Vou pegar a carne e fazer uns ranguinhos. Algodão doce e óleo. Ah, aqui que ela que dropa esse óleo. Isso é importante pro mid game nosso. A gente tá entrando no mid game agora. Vai, toma um desse aí. E um rasante. Ei. Pau torando ali. Os paus invadem ali, os humanos começam a brigar. Vamos pra base rapidinho, pessoal. Que esse vídeo é de fato. Ficou pesado. Não. Eita, pô, sai fora, cara. Tá maluco? Toma. Toma vocês também. Cadê? Aqui. Mais uma ovelhinha. Mais óleo.
outro saco você também, pega um baúzinho. Não há espaço no inventário. Oh, meu Deus, joga essa lã. O que que tinha ali? Três pães, tá bom. Volto pra base aqui rapidão. E bora pegar mais paus. Vamos só guardar aqui. Deu coisa boa, hein? Aperto R. R. Eles não pegam minério, só fica pegando pedra. Então, seus lavaré, viciado em pedra, seus nóia. Chega. 600 pedras ali já. Olha lá. Começou a quebrar aqui, ó. Começou a quebrar o minério. Isso aí. Vambora. Vamos matar boss, chefe. Vamos nessa. Esse aqui de baixo. Não, vou matar esse aqui, ó. O Bush. Aí a gente encerra o vídeo, tá bom? Cara, que joguinho gostoso, cara. Muito legal. O Bush. Vambora. Esse cara aqui é legal, hein? Eu já vi ele numa gameplay de alguém. O cara é bom pra ficar na base. Ele é fogo, né? Forte, hein? Nossa! Armadura quebrada. Socorro! Já era pra mim. Já era. Morri. Meu Deus. Toma essa bola de fogo na fuça. Vai, acerta. Vai, filho. Ai, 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 ai. Nossa, eu morri. Pro outro lado. Já era pra gente. Caramba, quebrou minha armadura. Bora, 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 bora. Baio de gelo. Toma essa granada no peito aí. Não fez nada. Cadê? Cadê a besta, pô? Olha o dano. É level 17 também, não tá. Não tá upado. Nossa, não vai dar. Já tomou porrada já. Não, é elétrico. Vai, gatinho. Gatinho elétrico. Nossa, tomou uma gostosa. Level 24. Nossa, sai, sai, sai. Nossa, fudeu. Fudeu muito. Morreu. Qualquer bola, salva. Tá lá, rapaziadinha. Mais três peças, ossos, lingote e vísceras valiosas pra gente vender. Muito bom. Veio pra cá o chefe, não, né? Já tinha cinco. Se não tivesse cinco, a gente pegaria ele. Pessoal, vou ficando por aqui. Muito bacana o joguinho, tá muito gostoso. Hoje a gente saiu pra uma soja, vai alimentar tudo. Ei, essas carnes fortes tem que alimentar os bichos, ó. Ó, tá pouco, acabou. E hoje a gente saiu pra desbravar um pouco, conhecer um pouco do mundo aí de Palworld. Muito legal. Vou pegar uns levelzinho e volto com vocês no próximo vídeo. Vou dar uma farmada, pegar mais pets.
do mesmo que a gente pegou hoje. E volto com vocês para um próximo vídeo. Tá bom, meus amigos? Muito bacana. Olha, até o level 20 a gente vendeu tudo. E do 20 para frente a gente está pegando esses paus maravilhosos aqui no Power World. Pegamos esse cara aqui que leva 40, tá lá na base, ele é forte. Tem que andar com ele, porra. Ele é um pau, leva 40, grandão, bonitão. Olha que delícia esse pauzão. Valeu, pessoal, deixa o seu like, se inscreva no canal, até a próxima. Tchau, obrigado, fui. Valeu.